E, tipo, foi... Para de fumar essa porra no microfone. Cara, o cara tá mandando fumar essa porra, não, não tô entendendo. Não, ele tá pedindo pra você não, deixar o mic mais perto. Agora eu entendi. O cara tá um dedo. O cara tá ali assim. Fumar? Pra fumar assim, ó. Quantas vezes tu quer que eu fumo isso aqui? Por que tu não fala, porra? Só que eu tô fumando, eu tô no cu, assim, ó. Ah, vou falar mais perto aqui. O vai dar boa aqui, cara. Tu vai falar mais perto e vai fumar longe do microfone. Fechou.